Primeiramente, eu gostaria de oferecer minhas mais humildes e respeitosas reverências ao meu mais amado mestre espiritual. Nitalila Pravistão Vishnupada, Sr. Trasati, Shimati Shilabhak Vedanta, Vamana Goswami Maharaj, Nitalila Pravistão Vishnupada, Sr. Trasati, Shimati Shilabhak Vedanta, Narayana Goswami Maharaj. Ao mesmo tempo, ofereço minhas mais humildes e respeitosas reverências a Nitalila Pravistão Vishnupada, Sr. Trasati, Shimati Shilabhak Vedanta, Swami Maharaj, Shila Goura Govinda Maharaj, Shilabhak Tirasha, Shiladev Goswami Maharaj, Shilabhak Tipromodi Puri Goswami Maharaj, Shilabhak Vigyana Bharati Goswami Maharaj, a todo o nosso grupo no Guru Vaga, todos os Vaishnavas, Vaishnavis, devotos, devotas senhores, aqui presentes e convidados, respeitáveis, minhas mais humildes reverências. So, just I want to speak few words. Eu quero falar algumas poucas palavras. And from morning to now I speak many katha to you. Desde manhã eu tenho falado muito kathā para vocês, né? But according your qualification, you have to your according your capacity, you can accept. E vocês podem, vocês conseguem aceitar, né, esse kathā que eu estou falando para vocês de acordo com a capacidade de vocês. Hari ananta kathā ananta. Hari is unlimited, asīma. Esse Hari Katha, ele é ilimitado. Hari Asim. Asim Hari. Unlimited. Ele é ilimitado. Yeah. And his Katha also unlimited. E o Katha de Hari, né? Yeah. Os assuntos sobre Hari também são ilimitados. Hari Ananta Katha Ananta. Hari Ananta Katha Ananta. Yeah. So, but how much we accept? Mas that is depend on our capacity. Mas quanto esse kathā é ilimitado, Hari é ilimitado, mas quanto a gente consegue aceitar, absorver? Isso depende da nossa capacidade. We all the living entities, the spontaneous nature also.
to serve to Lord. Jivi Sarubhai Krishna Nitya Das. Porque a natureza espontânea de todas as entidades vivas é de servir a Krishna. Jivi Sarubhai Krishna Nitya Das. Nitya Das. So, all our spontaneous nature have to serve to Lord. Então essa é a natureza espontânea que nós temos. But we forget to Krishna and we have come in this material world. Mas nós nos esquecemos de Krishna e por isso nós viemos a esse mundo material. And suffering three folds of Maya. E estamos sofrendo, né, as misérias, as três misérias de Maya. Krishna bhuli seji anadi bahirmukh ate maya tere dai samsara adi do. Krishna bhuli, we forget to Krishna. And we have come in this material world and suffering three folds of Maya. Então nós nos esquecemos de Krishna e por isso nós viemos a esse mundo material e estamos sofrendo as três misérias de Maya. But again we associate with sadhu sangha and listen to Krishna katha. Then slowly, slowly we return back our position. Mas se nós nos associarmos com sadhu sangha e ouvirmos esse Krishna katha, aos poucos nós iremos voltar para a nossa posição original. Krishna katha is very powerful. Without Krishna katha, any method, you cannot to attain your perfection goal. Krishna katha é muito poderoso. Sem ouvir esse Krishna katha, é impossível que nós alcancemos nossa meta. Nossa meta de perfeição. Visakshena kathasuja not rotijidhi sama evohi kemalam. If you have no taste to listen Visakshena Krishna katha, then all your endeavors is lost. E esse verso diz que se nós não temos gosto por ouvir Krishna katha, então todos os nossos esforços são inúteis. É, olha esse louco. Qual é a shloka? Dharma samsitam visakshena kathasuja natpade yudirati srama evahi kevalam. If you have no taste to listen Krishna katha ruchi, and you are doing many kinds of activities, all these are useless. Então, mesmo que você faça várias atividades, né? Se você não tem gosto por ouvir Krishna katha, todas essas atividades são inúteis. So Krishna katha is very powerful. Então Krishna katha é muito poderoso. How the taste will come to listen Krishna katha. So Krishna katha ruchi na hoile panda sai sram. Bengali verse in this. Srimad Bhagavatam saying this. Então, esse verso em Bengali, ele fala isso, que Krishna Katha é muito poderoso, né? A gente tem que desenvolver gosto por ouvir esse Krishna Katha, e chamado Bhagavatam também, ele fala a mesma coisa. Ruchi means taste. Ruchi significa gosto. If you are very hungry, if any kinds of foodstuffs will come, sadhu, sadhu, padi, padi, everything, oh, very nice, nice. And if you are not hungry, many kinds of foodstuffs will come. Many questions will come. Então, se você está com fome, né? Então, quando chega algum alimento, né? Você vai ficar assim, ah, muito bom, e você vai experimentar e vai sentir muito gosto e vai gostar muito. Mas se você não tem fome e aí quando chega alguma coisa, você vai ter muitas dúvidas sobre, né? Vai ter muitos questionamentos, né? That means need your appetite. If you not appetite, many foodstuffs coming, many things coming. You have no taste. And your question mark will come. Uh-huh. Who cooked? Uh-huh. This is salty, this is not salt, this is cooked, this is uncooked. Many questions will come. Então, se você tiver apetite, né? Quando chegar alguma coisa, você vai experimentar e você vai achar maravilhoso. Mas se você está sem apetite, o que é que vai acontecer? Pode chegar muitas preparações deliciosas e você vai perguntar: mas quem cozinhou? Será que colocaram sal? Né? Ah, será que cozinhou direito? Então muitas dúvidas virão.
medicine. That's given if you are a high fever. That time, if you give, if anybody give to many kinds of very delicious food, you have no taste to it. Na verdade, se você tiver com uma febre muito alta e alguém trouxer alimentos, assim, preparações deliciosas para você, você não vai ter fome, né? Você não vai ter vontade de comer aquilo. Little bit will take, then you don't want to eat. Você vai provar um pouquinho e depois não vai querer mais. In the same way, conditioned soul, Baddha Jivas, they completely lucid by Maya. They have no taste to listen Krishna Katha. E da mesma forma, as almas condicionadas, elas estão completamente iludidas por Maya, e aí elas não têm gosto por ouvir Harikatha. É difícil to sit in front of a sadhu also. É muito difícil também sentar na frente de um sadhu. Understand? Give an example, ghost cannot sit, stay in front of the control the ghost. Charmer. Ghost charmer. Então, como um exemplo, né? Os fantasmas, eles não conseguem se sentar na frente de um encantador de fantasmas. Como é que diz isso? Um exorcista. This is nature. And ghost is a, if ghost see, the ghost charmer is coming, he will run away. Se o fantasma viu um exorcista se aproximando, ele vai sair correndo. In the same way, it's difficult to sit in front of sadhu. E aí, dessa mesma forma, é muito difícil uma alma condicionada, né, ela sentar na frente de um sadhu. Because conditioned soul, they are as like ghosts also. Porque as almas condicionadas são como fantasmas. Bhuter kam, cara. Conditioned soul, they are as like ghosts. Elas são como fantasmas, as almas condicionadas. Karmis, they want to do the karma. Os karmis querem praticar karma. They will not come in front of sadhu. Harikatha. Então eles não vão vir sentar na frente do sadhu para ouvir Harikatha. Lord Chaitanya Mahaprabhu himself told, Harikatha ruchijar sei mahabhagavan. Who has taste to listen Harikatha is great fortune. O próprio Sri Chaitanya Mahaprabhu, ele declarou que alguém que tem vontade de ouvir Harikatha é uma pessoa muito afortunada. This is true. Not so easy to sit in front of sadhu and not so easy to listen Harikatha. Então é muito difícil, né, uma alma condicionada sentar na frente de um sadhu e também ouvir Harikatha. If the mundane katha, you very eager to listen. Em relação ao katha mundano, né, os assuntos mundanos, aí as almas condicionadas têm muito muito gosto por ouvir. And even you are very tired. Mesmo coming que... from your job, so much tired, sleepiness coming. Mesmo que você esteja muito cansado, você chegou do trabalho agora, que você esteja sonolento. But in that time, the mundane katha coming, then you will forget to sleep. Mas se nesse momento um katha mundano, né, um assunto mundano vier, aí você vai perder até o sono. So Premananda Thakur, one Vaishnava, he wrote very nice, beautiful, one Bengali song also. Premananda Thakur, um poeta Vaishnava, ele escreveu uma canção muito bela. No Gita Guchya. No Gita Guchya tem essa canção. Ore mon, ruchi nahi, tava kena Krishna katha, Krishna. Oh mind, why you have no taste to chanting holy names, listen Krishna katha. Ele diz, oh mente, por que você não tem gosto por ouvir Krishna katha, Krishna nama? Tobe jami purva janme raiche kato papa karme selagi vidhata tori bama. Religion is here. So many types of here. Sinful activities in your life, lot of karma. E qual é a razão? Né? Muitas atividades pecaminosas em vidas passadas. Né? Eu cometi muitas atividades pecaminosas em vidas passadas. Narada Rishi asked to Ratnakar. He was very famous. Jacquet. Narada Rishi perguntou para Ratnakar, que era um bandido muito famoso, muito conhecido.
He killed many many as a brahmanas these things, yeah? And stealing everything. Ele tinha matado muitos brahmanas e roubado feito. So many sinful, he committed many sinful activities. Tinha cometido muitas atividades pecaminosas. Dasanath is told, Ratnakar chant Ram Nam. We cannot chant Ram Nam. E aí, Narada Rishi ele disse, Ratnakar, então você canta os nomes de Ram, Ram Nam. É? Mas ele não conseguia. Not possible. Ele disse, ok, opposite way, Ram Nam, how do you chant? Mora. É. Aí ele disse, ah, então você não consegue cantar os nomes de Rama, então, ao contrário, canta Mara, que significa morte. Mara, understand. Mara means death. Mara significa morte. There is called inauspicious water. É uma palavra inauspiciosa, essa palavra é? Mara. Pare ulta nam jagde jagajana balmiki bhai dhamma samana Tulsidara Ramacharita Manas. Before he was jacket. Or just chant Lord's holy names opposite way. Ram, Ram, Ram. Então, por ele, apesar de ele ser um grande bandido, né, quando ele cantou essa palavra inauspiciosa, Mara, né, repetidas vezes, ele começou a cantar Mara, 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 Mara. Ela se transformou no nome de Rama. Né? So for the ulta nam jabadjagajana balmiki bhaye brahma saman. Now he is called Valmiki Rishi. E aí, depois disso, ele passou a ser conhecido como Valmiki Rishi. And everybody worship his lotus feet also. E todos passaram a adorar os seus pés de lótus. Ele era uma pessoa muito pecaminosa e agora ele tinha se tornado um Rishi. Bhagavat Nam. Why am I saying this? Because Bhagavat Nam, Lord's holy names, Hari Katha, not so easy to listen also. Por que eu estou falando isso? Porque Bhagavat Nam, os nomes do Senhor e Harikatha, não é fácil, não é algo fácil de ouvir. Not so also easy to sit in front of the sadhu. Não é nem fácil também sentar na frente de. Pode que Manan Katha coming very eager to listen. Har Harikatha, then going back, back, back. So how to sit, leaning against the path. Quando é um kata mundano, um assunto mundano vem, então você fica muito ávido por escutar. Mas quando é Harikata, aí você senta lá atrás e tenta achar um lugar para poder se encostar. So Premananda Thakur, he dictioned, Uremon Ruchinai to Kanatava Krishnanam. Tobe Jani Purba Janme Raheze Koto Papo Karme Selagi Vidhata Re Bam. So many unearthed, unwanted things, especially sinful activities, papa karma. For this regard, no taste to listen Hari Katha. Então, Premananda Thakura, nessa canção, ele diz, eu cometi muitas atividades pecaminosas e eu acumulei muitas anatas, e aí, por isso, eu não tenho gosto por cantar Krishna Nam, ouvir Krishna Katha. So sadhu sanga nam sankirtan. Mahaprabhu himself told, associate with sadhu and nam sankirtan. Then your life will be successful. Então Mahaprabhu ele diz que os santos nomes, né, e a associação com sadhu, se você fizer essas duas coisas, então sua vida vai ser bem sucedida. Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna Krishna Hari Hari Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Krishna Katha is very powerful. Only every day we are reciting same verse. What verse? Sinnatang Sakatha Krishna Unna Sravana Kirtanam Jidandastu Javadrani Vidnuti Suhidi Satam Nashto Prayesu Abhadrisu Nittam Bhagavata Sevaya. Bhakti Bhagavati Bhagavati Bhakti Bhakti Nashtiki
Nittam Bhagavata Seva. Sinnatang Sakatha Krishna. If you listen to Krishna Katha, when Krishna himself enter in your ears and coming in your heart and clean all your unwanted things. Então a gente, todos os dias a gente está falando esse verso, né? Né? Que fala que Krishna, Krishna Katha, ou é o próprio Krishna, ele vai entrar pelos nossos ouvidos, ele vai chegar até o coração e ele vai limpar o nosso coração. Modern people, they are very enthusiastic to the other things. But when Krishna Katha, their mind very distant. As pessoas mundanas, elas têm muito interesse em, coisas materiais, mas quando o Krishna Katha vem, então ela não tem interesse, não tem gosto. For this they are saying, Sinnatang Sakatha Krishna Punna Sravana Kirtana. If you listen to Krishna Katha, Krishna himself, we cannot to clean our unorthodox from our heart. Então nós não somos capazes de limpar nós mesmos, nós não somos capazes de limpar os anarquias que tem no nosso coração. We cannot clean. Nós não somos capazes. Who will clean? Quem pode limpar? All the unwanted things from our heart. Quem pode limpar todas essas coisas indesejáveis que existem no nosso coração? Krishna says, I will clean. O próprio Krishna, ele diz, eu vou limpar. Just to listen my pastimes. Você só precisa escutar os meus passatempos. If the dust or any mud on your body, what do you do? Clean with the water. Se você tiver alguma sujeira, como lama no seu corpo, né? Aí você vai limpar como? Você vai passar água, correto? Deixa eu ver. Tan mein man lage to dhoye pani se. If the mud or something is on your body, then you can clean with the water. Então, se and tem alguma sujeira, né, no seu corpo, alguma sujeira, uma lama, alguma coisa assim, você pode limpar com água. Or inside your heart, many kinds of also unwanted. How to clean? Mas dentro dos seus corações também existem muitas coisas indesejáveis. Como limpar essas coisas? What things inside your heart? Que coisas há nos seus corações? Hidrogam. Hidrogam means lust, anger, enviousness, stupid nonsense, rascal. Luxúria, inveja, né, ira, várias coisas indesejáveis, estúpidas, tolas. This is true. Não é verdade? So how to remove lust, anger, enviousness? E como remover essa luxúria, essa ira, essa inveja dos corações? Everybody say mind disturbed. Todos dizem que minha mente está perturbada. Why? Por quê? And if your mind, why your mind disturbed? You ask yourself, then automatically the question will come. Vocês devem se perguntar. Automaticamente essa pergunta virá, né? Por que minha mente está perturbada? Then you can solve yourself. Se você se perguntar isso, você mesmo pode resolver o seu problema. Solve yourself or not? Como solucionar? Você não vai conseguir solucionar você mesmo. No need to go here and there. You can fix yourself. Você não precisa ir de um lado para o outro tentando achar uma solução. Você mesmo pode solucionar. Big problem, then call doctor, no? And you can fix yourself. Talvez você pense, preciso de um médico, algo do gênero. Mas você mesmo pode resolver. Quando you drive your car, maybe car not working, then you solve yourself. Talvez quando você está dirigindo seu carro, pode acontecer alguma pane, alguma coisa assim, você mesmo pode tentar resolver. Small problem you can solve yourself. Problemas pequenos você pode resolver você mesmo, sim? Solve yourself or not? In the same way. You can solve yourself. Why your mind disturbed? Everybody is saying mind disturbed, mind disturbed. Why? Vocês podem se fazer. You ask yourself, what is the reason? Qual é a razão da minha mente estar perturbada? And cause and action theory will come. Então é a what is the reason? Da causa e efeito, né? Vocês mesmos devem ou podem solucionar os seus problemas.
If you know the cause, then automatically you are going to fix. Se você souber qual é a causa, automaticamente você vai conseguir achar a solução. And in a transcendental are very simple. And there is only one medicine. E no and you can solve your mind. No mundo transcendental é muito simples essa solução, né? Porque só existe um remédio que ele cura tudo. Mahaprabhu diz, né? Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. We have to chant holy names with Sadhu Sangha. Mas você deve cantar os santos nomes em Sadhu Sangha. É? Because when you chant holy names with Sadhu, that is Sabda Rama, transcendental vibration comes. Porque quando você canta os santos nomes com um Sadhu, então Shabda Brahma ou a vibração transcendental ela está presente. Ekake aman nahi payo bolo Hari Namo Sankirtane Hare Tumi Kripa Kori Shraddha Bindu Diya Deha Krishna Namo Dhane Oye Vaishnava Thakura Dayaro Sagara Edase Koruna Kori Hare diya pada chaya sodaye amare tomaro charana dhori chaya bega dami chaya dosa sadhi chaya guna deho dasi hare chaya sata sanga Dehaye amare boshechi sanghe royasi Ekaki amaro nahi payo bolo Harinamo sankirtane Hare tumi kripori sada bindu diya Deha Krishna Namo Dhani Krishna se tomaro Krishna dite paro Tomaro shakati aje Are amita kanga Krishna Krishna boli Bhai tapa pache paje What Bhakti Nandu is saying? Dhai tava, what is the meaning? You know? Dhai tava pacha. Always I am and following your footsteps. Dhai tava pacha. Not I am going front to you, or I am going behind to you. Então, Srila Bhakti Nandu Thakura, nessa canção, ele está dizendo Dhai tava. Pache, pache. Quer dizer, eu estou seguindo os seus passos, né? Não é que eu estou correndo lá na sua frente. Não, eu estou atrás de você, seguindo os seus passos. Assim, ekaki amar nahi pai bol. If I chant holy names, maybe Krishna will not listen my prayers. Krishna will not give mercy. Ekaki amar nahi pai bala. Ele está dizendo, ó, se eu cantar Harinam sozinho, Sankirtan. Talvez Krishna não vá ouvir minhas orações, talvez ele não vá me dar misericórdia. Only stay with pure devotee of Lord Shuddha Bhakti. Ou seja, esteja sempre com o devoto puro do Senhor. Only sadhu can protect from mind. No one can protect from mind. Sadhu can protect from Só o sadhu pode me proteger de Maya. Eu não sou capaz de me proteger de Maya. So always associate with sadhu. Então esteja sempre and listen, Harikata. Na associação do sadhu, ouça Harikata. Sadhu sangha, nam sankirtana. Sadhu sangha, nama sankirtana. There are five
process to attain our perfection goal. Existem cinco processos para alcançarmos a nossa meta, a nossa perfeição. Adusanga, Nam Sankirtan, Bhagavat Sravan, Mutravas, Shimurti, Shraddhaya Shiva. Sakal Sadhan Sreshtha, e Pancher Mukha Anga. Krishna Prem Janmai Pancher Alpa Sanga. There five things are very important. First, there is called Sadhu Sanga. Sadhu Sanga, then, as well as Sadhu. Sadhu Sanga, then, Nam Sankirtan. Nam Sankirtan, also Sadhu Sanga. Without Sadhu Sanga, you chant holy names. That may be your Nama, maybe Nama, there you go. Namakshar coming, only that syllable and manifesting with tongue. Então, esses cinco processos são muito importantes, né? Sadhu Sangha, Nama Sankirtana, Bhagavat Shravana, Sadhu Sangha, Nama Sankirtana, Bhagavat Shravana, Mathura Vas, Shrimurti Shraddhaya Seva. Shraddhaya Shrimurti Seva. Ou seja, Sadhu Sangha. Sadhu Sangha, associação com a pessoa santa, Nama Sankirtana. Se você canta o santo nome, ainda assim você deve estar em Sadhu Sangha, porque senão podem ser só sílabas saindo da sua boca. So, Sadhu Sangha, Nam Sankirtan, Bhagavat Sravan. You listen Srimad Bhagavat with Sadhu, Sadhu Sangha. Bhagavat Shravana, né, você vai ouvir o Srimad Bhagavatam, mas como? Na companhia de um sadhu, né, em Sadhu Sangha. Abhaishnavo mukhod girnam puta harikathamritam sravanang naiva kartabang sarpo chista yathapaya. If you listen Bhagavad Katha from non-devotee, then and anarthas will go, more will you increase. Se você escuta o Srimad Bhagavatam, né, de uma pessoa não devoto, um não Vaishnava, né, o que vai acontecer? Os seus anartas vão aumentar. So this verse, O Vaishnava Mukodgirnam Puta Harikathamritam Sravanam Naiva Kartavyam Sarvachishta Yathapaya. If you give the milk, if the drink the milk, then it will be healthy. Our same milk contaminated with the mouth of the snake, knowingly, unknowingly, you will drink, then you will become sick. Se você toma leite, né, você vai ficar saudável, forte, saudável, sim. Mas se você toma um leite que foi tocado pela boca da serpente, né, saiba você ou não que foi tocado pela boca da serpente, se você tomá-lo, você vai ficar doente. In the same way, if you listen Bhagavad Katha from non-devotee, Abhishnav, then your last anger will be more and more increased. Da mesma forma, então, dessa mesma forma, se você escuta Bhagavad Katha, né, o Srimad Bhagavatam, dos lábios de um não-devoto, o que vai acontecer é que os seus anartas, eles vão crescer. So that means you have to listen to Srimad Bhagavat Katha with your devotee of Lord Siddha Bhakta. Então isso significa que vocês devem ouvir esse Bhagavat Katha da boca de lótus de um devoto do Senhor. So Sadhu Sangha Bhagavat Katha. Devoto puro. So Sadhu Sangha Nam Sankirtan Bhagavat Sravan Mathura Vas live in Brajamandal. How will you stay in Mathura? Here Mathura Vas means stay in Braj, Vrindavan. How will stay? With Sadhu Sangha, pure devotee. Então, a gente falou de três processos, né? Sadhu Sangha, Nama Kirtana, Bhagavat Shravana e Mathura Vas. O que significa isso? Você residir em Mathura. Mathura aqui quer dizer Vrindavana. Mas como você vai residir em Vrindavana? Em Sadhu Sangha. Srimurti Shraddhaya Shivan. Also, you worship to Thakurji under guidance of Sadhu. E o quinto processo, Srimurti Shraddhaya Seva. Como você vai
adorar Thakurji, você vai fazer isso sob a orientação de um sadhu. So, sadhu sangha, nam sankirtan, bhagavat sravan, mutravas, shrimurti sadhya. So called sadhan sishta. Then all kinds of the sadhan, highest sadhan is called nam sankirtan. Tar madde nam sankirtan. Nirupadhi nam lili krishna padhi five. So nam sankirtan is very powerful. But nam sankirtan, how do? With sadhu, sadhu sankirtan. Então, desses cinco processos, né, de todos os processos, na verdade, Nama Sankirtana é o mais elevado. Mas como esse Nama Sankirtana deve ser praticado? Em Sadhu Sangha, sempre com Sadhu Sangha. Little bit associated with Sadhu, then Bhava Janmake, you attend to highest stage, that is called Bhava automatically manifesting. So, mesmo com um pouco de associação com Sadhu, né, um pouquinho que seja, você vai alcançar bhava, né? Você vai chegar a esse estágio. So, sadhu sangha is very powerful. Então, sadhu sangha é muito poderoso. Dharma de sarvashrestha nam sankirtan. But nam sankirtan is, but how to chant holy names? With sadhu. Então, o processo mais elevado é nama sankirtan. Mas como você vai fazer nama sankirtan? Com sadhu, em sadhu sangha. Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna Krishna Hari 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 Rama Hari Rama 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 Hari Hari. Rahul Chan, again you say with firm faith. Então, como cantar, mais uma vez, com fé firme. Listen, one small boy, he came one temple. Havia um garotinho pequeno, ele foi até um templo. And he saw many people are there. E ele viu que tinha muitas pessoas reunidas ali naquele templo. And that small boy, he brought one umbrella in his armpit. E aquele garoto, ele trouxe consigo um guarda-chuva. Then everybody joked with the boy, hey, why did you bring this umbrella? Aí todos que estavam ali começaram a caçoar do garoto, né, dizendo, hey, por que você trouxe esse guarda-chuva? 2-3 months no rain here. Já faz 3 meses que não chove. So why did you bring this umbrella? Por que você trouxe esse guarda-chuva? That boy, very simple boy. Esse garoto era bem simples. He told, we are here. Many sadhus here. So when we will chant holy names and pray to Lord, Lord will give rain. This is true. Ele disse, olha, vocês todos estão reunidos aqui, vocês são todos devotos, né? E aí, quando vocês orarem para o Senhor, né, e pedirem, ele certamente vai mandar chuva. Ei, hey, I sit down. How is it? Your body can do it. Okay, finish. Then, everybody laughed and joked, right? And maybe the rain will come after 5-10 days. E aí todos que estavam ali começaram a dizer, assim, a gente vai orar, mas a chuva vai vir daqui a uns 10 dias, talvez, 5 ou 10 dias. That boy, he told, no, I have faith, all we are together. So we will chant holy names and pray to Lord. Lord will listen our prayers and rain will come. Aí o garoto falou, não, eu tenho fé, né? Porque todos vocês estão aqui juntos, todos nós estamos juntos, vocês vão orar e ele vai ouvir a oração de vocês e ele vai mandar chuva. So for this guy bought umbrella, return back my home. E aí eu trouxe esse guarda-chuva porque eu vou ter que voltar para casa, né? So other people, they are laughing, joking. E aí todo mundo começou a caçoar do garoto. When all together at the specific time, Understand? Umbrella joke. When they chanted. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Then, rain come. E aí eles começaram a orar, a cantar, né, o Mahamantra, e aí dali começou a chover bem forte. So, in the temple, those people came there. Look, Lord, listen our prayer. E aí todos no templo começaram a
comemorar. Oh, o Senhor ouviu as nossas orações. And in the meantime, a real sound came. Transcendental vibration came. E aí eles ouviram assim uma voz aérea, né, que se manifestou ali. Hey, police people. Que disse? Seus tolos. I did not give the rain for your prayer. Eu não mandei essa chuva pela oração de vocês. Only I give the rain only for this small boy. Eu só mandei a chuva por causa da fé desse garoto, desse garotinho aí. Because you have faith. When our faith will come, then Shraddha. Then Lord will give everything. Então, quando nós tivermos fé, né? Quando nós tivermos realmente fé, então o Senhor vai nos dar tudo. Then, so, chant holy names. I will chant holy names with faith, strong faith. Então, that is called atantiki shraddha, unflinching faith. Então, cantem os santos nomes com uma fé firme, inabalável. Then, if you answer them, that is that you get anyhow chant holy names, you will get some fruit. But that fruit is what? And Lord will give for your wealth, money, wife, children, and mundane things will give. Então você, se você cantar os santos nomes de qualquer maneira, alguma coisa virá, né? Os santos nomes vão manifestar riqueza, esposa, filhos, uma saúde. Because we are chanting holy names. What do you want? What do you want? Porque a gente está cantando santos nomes, mas com que intenção? Que a gente what do you want? Que você quer? To distribute more books to make more money to give to you to make more temples. What is it? I want to distribute more books to get more money to give to you to build more temples. you are chanting how to receive Krishna prayer. Nós devemos cantar os santos nomes pensando em como eu vou receber Krishna prema. Como eu vou alcançar Krishna prema? Dharma, artha, kama, moksha. This is not our this is not our aim and object. Dharma, artha, kama, moksha, né? Ou seja, religiosidade, desenvolvimento econômico, de satisfação, desfrute dos sentidos e liberação. Essas não são as nossas metas. But you chant holy names, automatically dharma, artha, kama, moksha will come. Mas se você cantar os santos nomes, automaticamente essas quatro coisas vão. This is called the external. Mas isso é só externo. Even Lord will give liberation, mukti also. O Senhor vai te dar até liberação. Facilmente. But our aim and object not to get dharma, artha, kama, moksha. Mas nossa meta não é dharma, artha, kama, moksha. Chanting holy, what do you want? Krishna prem. Quando cantamos os santos nomes, o que queremos? Krishna prem. Krishna. This is our process also, right? If you ask Lord Krishna prema, automatically dharma, artha, kama, moksha, automatically get also. Se você without asking Lord, they will come. Se você estiver pedindo, né, orando por Krishna prema, automaticamente essas quatro coisas, dharma, artha, kama, moksha, virão, eles virão correndo atrás de você. Because if you practice Shuddha Bhakti, then automatically dharma, artha, kama, moksha, they will chasing behind you. Porque se você está praticando Shuddha Bhakti, né, ou seja, devoção pura, essas quatro coisas elas vão vir correndo atrás de você. You want or not, but all the other Bhakti Stoitrata Bhagwan Jadisat Krishna Murti Mukti Sangh Muktanjali Sevati Asman Dharma Artha Kama Moksha Samaya Pradiksha. They will be done. Dharma Artha Kama Moksha saying, oh, please accept me. Essas quatro coisas, dharma, artha, kama, moksha, eles vão vir atrás de você implorando, por favor, me aceite, me aceite. Chantando. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Lord Chaitanya, what did he say? Nadanang najanang sundaring kavitangva Jagadisha kamoy, mamo janma janmane sari,
Bhavata Bhakti. Oh my Lord, I don't want. Everything will come. Oh meu Senhor, eu não quero essas coisas, mas automaticamente tudo vai vir. She is saying, okay, I can't really give money. Você está dizendo, oh, ok, eu canto santos nomes money? Porque eu quero dinheiro. But how do you utilize this money? That is another problem. Mas um problema virá, né? Como você vai utilizar esse dinheiro? Esse é o ponto. Misuse, then you have to suffer. Porque se você utilizar da maneira inadequada, você vai ter que sofrer. Understand? Or if you properly use the money, then you will get benefit. Se você usar da maneira apropriada, você vai obter benefícios. Understand? In Ramayana was very nice, beautiful story explained this way. Ramayana? Ramayana. No Ramayana existe uma história muito bela. Once Lord Ramchandra, and he was staying in his, what is called, court, and he gives the judgment to the, and his subjects. Então, certa vez, o Senhor Ramchandra, ele estava no salão, na corte, ele estava se encontrando com seus súditos, né? Ele é um rei. Then, almost lunch time coming, midday. So, court, that time, almost finished. E aí, aquela audiência ali, estava perto de acabar, porque já estava chegando na hora do almoço, era quase meio-dia. So, Ramchandra is Bhagavan. Ramchandra told Lakshman, check someone outside or not. E aí, Bhagavan, ele, né, o senhor Ramchandra, ele é Bhagavan. E aí, ele falou para Lakshmana, veja se tem alguém aí fora ainda. Lakshman, he came out from his room and saw nobody is there. E aí Lakshmana saiu, olhou lá fora e viu que não achou ninguém. Understand? Everybody returned back their home. Todos já tinham voltado para suas casas. That the court almost finished. Então o horário ali já estava perto de terminar, né? Já estava quase. Then Lakshman told Ramchandra, nobody is there. E aí Lakshmana falou, Senhor, não tem ninguém aqui. Then Ramchandra, must you can notice someone there. Aí o senhor Ramachandra falou, não. He is waiting for judgment. Procure direito, deve ter alguém aí. Then Lakshman told, brother, I saw only one dog is sitting there. E aí Lakshman falou, olha, tem um cachorro sentado ali. Then Ramachandra said, that dog has come for, must be he has some, complaint. E aí a senhora Ramachandra falou, olha, então, esse cachorro está aí, ele deve ter alguma reclamação para fazer, né? Então, you try to understand, who is Bhagavan? He knows the language of all the living entities. Porque quem é Bhagavan, né, ele sabe assim, a língua de todas as entidades vivas. Bhagavan, he is called Sarva Bhasha Vid. Lord, he knows the language of all the living entities. Então, Bhagavan, ele é Sarva Bhasha Vid. Ele conhece a língua de todas as entidades vivas. So Ramchandra called the dog. E aí a senhora Ramchandra disse, ok, então traz o cachorro. Chama o cachorro. The Ramchandra, the dog came in front of Lord Ramchandra. Então, Lakshmana foi até lá e os cachorros veio até diante do senhor Ram. Then Bhagavan Ramchandra asked, good dog, what is your complaint? E aí, o senhor Ramachandra falou, então, cachorro, qual é a sua reclamação? Senhor Prabhu, and your pujari. Pujari, understand? Your temple pujari. Aí o cachorro falou, olha, é uma reclamação sobre o pujari do seu templo. He kicked me. Ele me chutou. Why? What is my fault? E eu não fiz nada, né? Porque o que é que eu fiz para ele me chutar? Why your pujari kicked me? Por que o seu pujari me chutou? I'm an animal being. Eu sou um ser vivo. So you have to give punishment to your pujari. Então ele tem que ser punido. Você tem que punir o seu pujari. Then Ramchandra, Bhagavan Ramchandra, he called the pujari. Então, Bhagavan Ramachandra mandou chamar o Pujari. Pujari, understand? O Arsip Thakur. Pujari, né? Aquela pessoa que faz adoração a Thakurji, né? Then Ramachandra asked, Pujari,
You also kicked this dog? E aí, o senhor Ramachandra perguntou: Ei, Pujari, você chutou esse cachorro? E aí, Pujari told yes. Why? Sim, eu chutei. Por quê? E aí, Pujari he told, so I was going to the temple room in the way that dog, he blocked the road. For this regard, I'm faster, hey, go, go. But did not go, then I become angry and kicked in his body. Aí ele disse, é que eu estava no caminho do templo, né? E aí, quando eu estava, o cachorro ficou deitado no meio do caminho. E aí eu primeiro falei, ei, sai do caminho, mas ele não saiu. Aí eu fiquei com raiva e dei um chute no corpo dele. É? Then Bhagavan Ramachandra told, no, you should not beat to anyone, you have no right. Especially there is the animal beings. You can go other ways. E a senhora Ramachandra falou, não, você não tem direito de fazer isso. Né? Você não deveria ter feito isso, você errou. Né? Você poderia ter, principalmente um animal, né? Você deveria ter dado a volta, passado por outro lugar. E o Pujari falou, ok, I committed offense. E o Pujari falou, ok, eu cometi uma ofensa. E o Bhagavan Ramachandra told, a dog, you tell. What type of punishment I will give to the Pujari? E aí o senhor Ramachandra falou, ok. Então, cachorro, você vai decidir que tipo de pena eu vou dar para o Pujari. And then the dog told, oh Prabhu, you, this Pujari you can send to and South India one very rich temple. Então o cachorro falou, ok. Então, esse Pujari, eu quero que você mande ele. Tem um templo no sul da Índia, um templo muito rico. Quero que você mande ele para lá. And that temple, lot of donation coming. Porque nesse templo tem muitas doações chegando nesse templo. Every day, and millions, or that time is a golden coins, Swarna Mudra. Então ele falou, todos os dias tem muitas doações assim de milhares e milhares de moedas de ouro, né? Nessa época eram moedas de ouro, então. So this Pujari have to go to that temple commander. He should be the temple commander of that temple. E eu quero que ele vá para esse templo, que ele seja o comandante desse templo, que ele se torne o comandante desse templo. Isso é Ramayana saying this. I'm not. Está no Ramayana, eu não estou inventando, né? Tá escrito. Next time Ramachandra, this is punishment. Yes, this punishment. Aí o senhor Ramachandra falou, você quer essa punição? Isso é uma punição? Ele disse, sim, é uma punição. Now this temple, how much money coming? Little. And he have to now go to the temple commander of, there's a mention, this temple name is what? Kalinji Pradesh. Então, esse templo que o Pujari está agora é um templo pequeno, né? Mas eu quero que ele vá para esse outro templo que é Kalindi. Kalindi Pradesh. Kalindi Pradesh. Né? Eu quero que ele vá para esse templo que é muito rico. And every day, millions. And golden coins. Donation coming. Todos os dias tem doações de milhões de moedas de ouro. Then Ramachandra asks, why? Why did you send him the temple commander of Golden Temple in Kalinji? Aí, o senhor Ramachandra perguntou, por que você quer que tá mandando ele para ser o comandante desse templo, né? Kalinji Pradesh. Then the dog told, yeah, Prabhu, before come this dog body, before I was the Aí o cachorro, né, falou, olha, é que antes de eu ter esse corpo de cachorro, eu era o comandante daquele templo. I misused. This dog is saying, I misused that Thakurji's money. Eu usei de maneira inadequada o dinheiro da Thakurji. For this regard, now have come this dog body and suffering. Por isso, eu vim nesse corpo de cachorro estou sofrendo. Para Vrindavan Vihari Lal. Try to understand.
Ramana very clearly explained. Why I'm saying, because if you misuse that the money of temple lord, then you have to become dog and então, suffering. Tentem entender, né, isso, essa história do Ramayana, né, porque isso quer dizer, se você utilizar o dinheiro do Senhor, né, o dinheiro de maneira inadequada, então você vai ter que vir como um cachorro. And man's body is good or bad? E vai sofrer, né? O corpo de um animal é bom? Once I told one devotee, okay, very nice. I will be that dog of president of America. Very nice restaurant, dog restaurant, dog hospital. Uma vez um devoto falou assim, ah, que bom, né? Eu seria o cachorro do presidente dos Estados Unidos, imagina, né? Eu ia ter um tratamento VIP, assim, restaurante canino e hospital. Então. Saying, you are saying, but when you come in the dog body, then you realize how you are suffering. Você está falando isso agora, né, Maharaj? Você está falando isso agora, mas se você viesse no corpo de um animal, aí você ia ver o que é sofrimento. Posujani, very suffering body. É um corpo de muito sofrimento. You understand it? If you have any problem, you go to the doctor, treatment, you are saying this. But dog, what is saying? Come, come, come. Se você tiver algum problema no seu corpo, você estiver sentindo alguma coisa, você pode ir no médico, né? Mas o cachorro, ele vai poder fazer, né? Ele vai só latir. If you misuse the money, temple money, lotus money, you will not take birth in the The president of the United States. President dogs, not only. Se você usar dinheiro da maneira inadequada, né, o dinheiro da Tapuradi, o templo de maneira inadequada, você não vai nascer como cachorro do presidente dos Estados Unidos. You understand? Some people are like, oh, very nice. Algumas pessoas falam, dog body, very nice. But how much is suffering? Mas, na verdade, quanto sofrimento haverá? It's very important. So you are saying, okay, you pray, Lord, you give to money, then I will do this. But how to properly use that the money for Thakur Seva, then you will answer. Então, você pode estar orando, né? Ó, Senhor, me dê dinheiro para que eu possa. Mas como você vai usar esse dinheiro, né? Isso é muito importante, né? You understand? So for the Lord Chaitanya Mahaprabhu, Nadanang Najanang Sundaring Kavitang Vaj Jagadisa Kram. Mama janma janmani sari bhavata bhakti ahituki to ahituki bhakti causeless bhakti given. I serve your lotus feet. Ahituki to ai. Eu quero apenas servir aos seus pés de lótus. Or if everything will come, give to Krishna. Então, se qualquer coisa vier, você vai dar para Govinda Seva. Understand? Or if you misuse, then have to suffer. Mas se você usar da maneira inadequada, então você vai ter que sofrer. There is the process of. So that means how to serve to Lord. And with our body, mind, spirit, have to serve to Lord. Govinda Seva. Então, como nós podemos servir ao Senhor com o nosso corpo, mente, palavras, né? Govinda Seva. And one penny if you misuse, this is your responsibility. You will suffer. Se você usar mesmo que seja um centavo de maneira inadequada, então isso você vai ter que pagar, digamos assim. But this is the process. Esse é o processo. And Bari chant Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. Ramo, Ramo, Hare, Hare. So, Nam Sankirtan, Hare. Então, cantem os santos nomes. So, I am saying, we are chanting Holy Name, how to attain Krishna Prem. Então, nós cantamos os santos nomes e nossa intenção é como eu vou alcançar Krishna Prem. Dharma, Artha, Kama, Moksha. This is not our. Amen. Dharma, Artha, Kama, Moksha não é o nosso objetivo. What is your aim and object?
Qual é o seu objetivo? Attain Krishna Prema. Alcançar Krishna Prema. É? But we attain Krishna, automatically dharma artha kama moksha automatically coming, just in the end. Se nós quisermos alcançar Krishna Prema, e quando nós alcançarmos Krishna Prema, essas quatro coisas vão correr atrás da gente, né? Dharma artha kama moksha. Do you want money? Chant holy name. Hare Krishna. Hare Krishna. Krishna Krishna. Hare Hare. Hare Rama. Hare Rama. Rama Rama. Hare Hare. Money coming or not? Dinheiro vai vir ou não? Money coming. And on the way, coming. Já está vindo. Money is coming. But that money should be served to Lord. Mas esse dinheiro deve ser utilizado para servir Bhagavata. Ao Senhor. É? What do you want? O que vocês querem? É? Krishna Kripa. Krishna Kripa. What do, é? Money is good. Money é is honey. Better than? Chanta. Dinheiro é como mel. Come. Chant holy name. Dinheiro é muito bom, tão doce quanto mel. É. Porque o Shastra diz dharma, artha, kama, moksha. Então, automaticamente, dharma, artha, kama, moksha. With firm faith chant. Se você cantar com fé. But if you know a lot, many people are saying, oh, I'm chanting holy and Lord did not give. Not money coming. Mas aí as pessoas podem dizer, mas eu estou cantando santos nomes, nem dinheiro está vindo. Why? Por quê? É? É? Pardon? Lord, he knows. Porque if I give, he will be misused. Porque o Senhor sabe que se ele te der dinheiro, você vai, como é que você vai usar? Look there. Você vai usar de maneira inadequada. Because Lord is our Ever will be said, he knows. E ele é o nosso bem-querente. É? O Senhor é o nosso bem-querente. He knows. Eterno. É? Lord is... You cannot give them a knife in the hand of your small baby. Você não vai dar uma faca na mão do seu, seu filho, bebezinho. If you give the knife in the hand of your small baby, then that will work. He will cut his hand. Porque se você der uma faca na mão do seu bebezinho, o que é que ele vai fazer? Ele vai cortar a mão. So you will give the knife in the hand of your baby or not? E aí, você vai dar uma faca na mão do seu filho? É? That knife should be used for cutting the fruits and serve to Thakurji. Não, essa faca vai ser usada para cortar frutas. Our baby? Para Thakurji. E se você der na mão do in bebê, the same ele vai... way, Lord is very smart. He is called our ever well wisher. Se você der uma faca na mão do bebê, ele vai se machucar. É? É, então, e Deus é nosso eterno bem-querente. And sometimes Lord is giving, okay, take this. Às vezes o Senhor ele te dá e diz, ok, aceite isso. And if you misuse, then you will suffer. Mas se você utilizar da maneira inadequada, aí você vai ter que sofrer. É? What do you want? Every holy name will give everything. O que você quiser, o santo nome vai te dar. Hare Krishna. Hare Krishna. Krishna Krishna. Hare Hare. Hare Rama. Hare Rama. Rama Rama. Hare Hare. And Shastra gives evidence. Dharma, artha, kama, moksha. Samaya pratiksha. Pratiksha means they are waiting for you. Dharma, artha, kama, moksha estão esperando assim. É? É, o Shastra fala isso. Esperando para vir até this você. Is, this look is, I'm not saying, Shastra say. Não sou eu que estou dizendo, é o Shastra que está falando. Chant holy name. Canta santo nome. But how you will use, that is depend on you. E tudo virá, mas como você vai utilizar, isso depende de você. So chant holy names. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Malo Vrindavan Vihari Lal Ki Jai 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 Sri Radhe Jai Jai Sri Radhe So Sadhu Sangha
Nama Sankirtan. Então, Sadhu Sangha, Nama Sankirtan. You chant Holy Name with Dasa Sadhu, your life will be successful. Cantem os santos nomes, Krishna Prema will come. Sua vida vai ser bem sucedida. So that is good. Krishna Prema, this is our aim and how to attain highest Krishna Prema. Então, Krishna Prema é a nossa meta. Como eu vou alcançar Krishna Prema? Who wants Krishna Prema? Quem quer Krishna Prema? Everybody wants. Todos levantem as mãos. You are saying. Vocês estão dizendo, né? Ele é Krishna Prema. Não, não, não. Mas, vai ser. Krishna Prema vier, vocês vão dizer não ou não? Who will take Krishna? No one take it. Ninguém vai aceitar Krishna. You are saying. Vocês estão só dizendo. Oh, give Krishna Prema. Ah, Krishna Prema. Eu quero Krishna Prema. So, chanting holy name, anarthanibriti, then slowly, slowly. Então, o processo é esse, cantar os santos nomes, né? Anarthanibriti, e aí passo a passo. Adu shraddha tato sadhu sangha bhajana kriya anarthanibriti nishtha ruchi asapti then bhav and then pain. Malu Vrindavan Vihari Lal. Então esse é o processo. Jai Jai Srinath. Bhakti Siddhanta Saraswati Prabhupada Ito. If I get money, then I will and buy one. What is it? Aeroplane. Then everybody why? But very quickly I go one corner to the another corner of the world and spread this message of Krishna Katha. Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur Prabhupada, ele disse, se eu conseguir dinheiro, eu vou comprar um avião. Aí, mas por que eu comprar um avião? Porque aí eu vou poder ir bem rápido de um lado do mundo até o outro, e aí eu vou poder levar Krishna Katha. So if money will come, what will do? Então se dinheiro vier, how do provar we serve to Krishna Seva. Então, se dinheiro vier, o que, que a gente vai fazer? A gente deve empregar em Krishna Seva. Good or not? Isso é bom, não é? So if money will come, how do you do? O que fazer com o dinheiro que vem? How to preach more. Como pregar mais e mais. Spread all over the world. Harikatha. Pregar por todo mundo. Harikatha. I have come from India. Money will be, how will come? Eu vim da Índia, né? E como que eu vim? I have no? Eu não tenho asa. Wings. Eu não tenho asa. Someone bought flight ticket or not? Alguém comprou minha passagem ou não? Não, I am coming in the front. Eu vim voando? Bhakti Siddhanta Prabhupada is told. If I have Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur Prabhupada. Then I will buy one aeroplane. Ele falou, eu vou comprar um avião. I'm going one corner to another corner of the world. E aí eu posso ir de um lado do mundo para o outro. And what do you do? Preach Hari Katha. Fazer o quê? Pregar Hari Katha. Understand? Why you have come from India? What is the reason? Qual é a razão de eu ter vindo lá da Índia? Not other reason. Não tem nenhuma outra razão além de pregar Hari Katha. If another reason, this is the reason is your Hari Katha. Outras pessoas podem ter suas razões, mas a única razão é minha, é de pregar Hari Katha. Listen Hari Katha. Glorify Hari Krishna Katha. Glorificar Krishna Katha. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So you are come here, so I am come sitting here and speaking Hari Katha. Então vocês vieram aqui e eu estou sentado aqui falando Hari Katha. How many hours I speak Hari Katha? Por quanto tempo eu estou falando Hari Katha? From morning to now. De manhã até de noite. If you sit in front of me whole night, I challenge. I will whole night you can speak Hari Katha. Se vocês ficassem sentados na minha frente a noite toda, é um desafio, né? Eu ficaria aqui falando Hari Katha a noite toda. Maharaj aqui! Yeah. Guru Deva aqui! Yeah. Guru Parampara aqui! Yeah.
So Harikatha Stravan, very important. É muito sadhu sangha, Harikatha. É muito importante escutar Harikatha. E sadhu sangha. I know your heart. We are saying, Maharaj, please, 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 please. Eu conheço o coração de vocês, né? Eu sei que vocês estão, ah, Maharaj, por favor, por favor. What are you saying? What are you saying? Tá bom, tá bom. Já deu 10. Olha, too much, Maharaj. É demais já. É? Every day, é? Parents going, people also complain to me. É, em todos os lugares. Maharaj, you speaking too much. As pessoas reclamam para mim, ó, Maharaj, você falou, tá falando demais. É? Other speakers speaking, preacher speaking. É, porque outros oradores, eles falam menos. É? Né? Understand? One time. One time. One time. One time he's saying that. He's ele saying one time giving Harikatha. Só uma vez por dia, né? É? É uma hora. Maybe not every day also. Talvez nem todos os dias. É? Are you speaking? Too much. Mas você tá... Very difficult to digest. Muito, muito. Você fala muito, né? Muito difícil de digerir tudo. É? So next time you don't come. Eu não vou vir, ele não. Não precisa vir assim na próxima vez. I am looking at the, if people are coming also for this guy I'm speaking. Mas eu, this is not my fault. Mas não é minha culpa, né? Vocês estão vindo aqui, eu tenho que falar, né? Good or not? Não é bom? É? Jai Jai Sri. É? Okay. Não take too much your time. Eu não vou mais tomar o tempo de vocês. I'm giving so much pain in your heart. Eu tô dando, trazendo muita dor pro coração so de vocês. So far, the Lord will give me punishment also. O Senhor vai me punir por causa disso. Why did you give pain to the devotees? Por que você tá causando tanto problema, trazendo tanta dor pros devotos? Because I speak too much Harikatha. Né? So they cannot digest. Eu tô falando muito Harikatha e vocês não conseguem digerir. Ok, now finish. No, então vamos parar agora. Jai Jai Shri Radha. Ok, now go and take Mahaprasad. Then, então agora vocês vão remar Mahaprasad. Come in here, Mangala Arati. E aí venham para Mangala Arati. Understand? Jai Jai Shri Radha. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hello, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama. Oh, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. Netai Gaura Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol. Now take Mahaprasad ki jai. Agora Mahaprasad ki jai. Jai Jai Shri Radhe. Jai Jai Shri Radhe. Jai Jai Shri Radhe. Okay, thank you for your kindness. Muito grato pela bondade de vocês. Don't take my offense. Sorry? Don't take my offense. Não aceitem ofensas minhas, por favor. Jai Jai. Ok. So tomorrow? Amanhã, então. É? All the program. Yoga place. Yoga place. Yeah, é 11:30 amanhã na Glória Yoga. Colocou anúncio no grupo. Quem não tiver no grupo, então procurar os devotos que estão no grupo. Aí eles vão saber passar o endereço para vocês. Também que agora vai recorrer.
avisou aqui, ela colocou o endereço também. É Rua Cândido Mendes, 157, na Glória. Cândido Mendes, 157, na Glória. É? Pessoal, se tiverem 15 pessoas, a gente pode conseguir uma van. E se tiver 15 pessoas que não tem transporte e quiserem ir, dá para conseguir uma van aqui, podem falar com a Mandiária ali. She said she can arrange a van if there are 15 people that don't have how to go. Mas como é perto, talvez não seja necessário. Vocês veem. Ah, tá. Não.